Bom, galera, é o seguinte, o cliente chegou até mim e falou: Felipe, pelo amor de Deus, não aguento mais ficar comprando controles novos e muito menos ficar consertando. Toda vez é a mesma coisa. Drift nos analógicos. Me diz aí, o que que eu posso fazer definitivamente para resolver esse problema de drift? Então, eu apresentei uma solução definitiva para ele, que é os analógicos efeito Hall. Para quem não conhece, galera, esses analógicos de efeito Hall, eles são magnéticos, ou seja, eles não têm atrito nos trinput deles. Sendo assim, se não tem atrito, não tem desgaste. O analógico não vai dar mais drift. Mas só tem um pequeno problema, é um pouco mais caro. Porra! Mas resolve de vez o problema de drift. Glória a Deus! Nesse vídeo eu vou estar mostrando para vocês como fazer a substituição dos analógicos normais pelo efeito Hall no controle de Xbox Series X. Acompanhe aí, galera. Fala aí, galera. Beleza? Felipe da Playline trazendo mais um vídeo aí para vocês. Bom, galera, como eu mostrei para vocês aí antes, a gente vai estar fazendo substituição dos analógicos originais do Series, né? Pelo efeito Hall, tá? Esse controle tá com defeito no analógico esquerdo, galera. Vou mostrar aqui para vocês que ele tá puxando. Então o cliente já pediu para substituir os dois de uma vez, porque ele não quer ter dor de cabeça, segundo ele. Quer trocar e ficar bom de vez, ó. Não quer ter mais esse problema de drift. Então sugeri para ele o as analógico efeito Hall, né? Que o pessoal tem falado bastante aí. Ó, mostrar para vocês. O analógico esquerdo, ó, puxando para cima. O analógico direito tá até funcionando direitinho, mas ele preferiu já trocar dos dois de uma vez. Então a gente vai estar fazendo a substituição aí desses analógicos aí, beleza, galera? Vou estar desmontando o controle rapidinho aqui. Quando chegar na placa, continua o vídeo aí. Bom, pessoal, tô com o controle aqui já desmontado e os analógicos originais são esse aqui, ó. Vou mostrar para vocês, tá? Olha a diferença, galera. Vou mostrar para vocês. A diferença tá mais nos inputs, que são essa partezinha verde aqui, que aqui é diferente, ó. É amarelinho, pretinho. Aqui tem um, né, um eixo. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Deixa eu ver se eu consigo desmontar. Que ele tem um atrito nesse input, com o tempo ele vai desgastando. Não vou conseguir tirar assim. Eu vou arrancar os analógicos primeiro, galera. Vou remover eles. Depois que eu remover, eu tiro esse trinco para mostrar para vocês como é que é. Beleza? Pronto, galera. Removi os analógicos aqui originais. Vou mostrar para vocês, ó. Vou mostrar aqui como é que é por dentro do trinco do analógico original. Vou remover um deles aqui, ó. Deixa eu desmontar aqui, ó. Então, galera, o que acontece, ó? Os analógicos originais, eles têm essas pecinhas aqui, ó, de metal, com essa hastezinha aqui, que ela vai encostando naquela partezinha preta ali, que é tipo um grafite, que gera uma resistência, ó. Tá vendo que aqui já tá desgastado, ó? Tem até uma marca de desgaste aqui, ó. Tenta mostrar pra vocês. Aqui, ó. Justamente esse é o problema do drift. Então, essa parte de metalzinho, né, conforme você vai rodando ele aqui, vai fazendo um movimento, ó, você vai fazendo um movimento aqui do analógico, que seria esse movimento, né, ó, esquerda, direita, cima e baixo, ele vai gerando um atrito ali, vai arranhando aquele grafite ali. Com o tempo, esse grafite vai perdendo a propriedade dele e vai gerando o drift. Né? Vai dando um problema do famoso drift aí, tá vendo? Tá desgastado ali também, aqui também. Então, por isso que dá problema, galera. Então, qual é a solução, né, que foi criada? É o famoso efeito Hall, que é magnético. Esse aqui não tem um atrito. Ele é totalmente magnético, né? Então, ele não vai ter esse desgaste. É claro que ele é um analógico também que pode quebrar. Se cair no chão, levando um tombo, né, pode danificar, mas essa questão do desgaste, você não vai ter esse desgaste, tá? Ele pode dar defeito. É, tinha modelos no PS3 que já usava esses analógicos de efeito Hall. Eram raros acontecer, mas tinha uns que davam defeito. Ele entrava em curto e tal, né?
ficava puxando para um lado só, mas é muito raro, galera, é muito difícil, tá bom? A gente vai estar fazendo a substituição aqui e vamos ver o quanto ele é preciso, né? O pessoal fala tão bem dele, vamos ver se é isso tudo mesmo. Beleza, galera? Se aparece isso daqui, a gente vai estar adicionando os analógicos efeito Hall aí. Pronto, galera. Analógicos soldados, tá? Agora eu vou estar plugando ali no controle. Vamos ver se ela vai ser preciso calibrar ou não. Deixa eu plugar aqui. Vou testar junto com vocês aí. Prontinho, ó. Deixa eu plugar no meu computador aqui. Vamos ver se elas vão ficar já 100% alinhadas ou não. Sei, galera, o analógico já funcionou. Vou mostrar para vocês aqui, mas ele tá totalmente descalibrado, ó. Vocês podem ver, ele tá puxando, continua puxando, e esse aqui também. Só que funcionou. Certo? Então, galera, eu vou entrar no aplicativo aqui oficial da Microsoft e a gente vai estar calibrando esses analógicos aí para que fiquem centralizados. Eu vou abrir o aplicativo aqui, tá, galera? Porque eu tenho um outro Windows aqui. Eu vou iniciar no outro Windows e vou abrir esse aplicativo para a gente poder estar calibrando junto aí. Aguardem aí. Bom, galera, já abri o outro Windows aqui. Agora eu vou mostrar para vocês como é que eu faço para calibrar. Existem várias formas, mas essa aqui é uma forma. De uma forma mais fácil, né? Mais precisa e é oficial da própria Microsoft. Não funciona em todos os controles, apenas nos controles do Series e dos Elite. Os controles do One, infelizmente, por enquanto, ainda não dá para utilizar esse programa. Bom, vamos lá. Galera, antes de estar calibrando, eu aconselho a calibrar com o controle montado. Por quê? Por causa do limite da carcaça, para ficar certinho. Não calibre os seus analógicos assim, tá bom, galera? Então, vamos colocar aqui os botãozinhos de plástico, né? Em cima dos analógicos. Ó, encaixou. Colocou aqui, ó, a carcaça de cima. E colocar de baixo também só para ficar certinho, simulando como se o controle já tivesse montadinho. Beleza? Agora sim a gente pode calibrar. Vou conectar o meu controle aqui. Mostra para vocês, ó. Tá tudo descalibrado ainda, certo? Ó. Tá tudo puxando ainda. O esquerdo tá um pouquinho melhor, mas ainda assim não tá centralizado. E vou ab abrir o aplicativo da Microsoft aqui, ó. Vocês encontram no naquele aplicativo a Microsoft Store. Vocês vão abrir esse aplicativo aqui, ó. Acessórios Xbox. Beleza, galera? Ele vai reconhecer o controle, ó. Vai verificar se não tem nenhuma atualização. Se tiver atualização, a gente tem que atualizar o controle antes, galera. Às vezes demora um pouquinho, ó. Vou esperar aqui. Tá demorando, galera. Eu vou tirar o controle e vou plugar de novo, tá? Pode ter dado algum erro aqui, ó. Prontinho. Se der essa mensagem, galera, não clica aqui em instalar aplicativo que vai ficar num ciclo infinito. Só cancela. Se aparecer de novo, ó, cancela de novo até ele reconhecer ali. Ó, reconheceu. Vocês vão vir aqui nos três pontinhos. E vai vir aqui, ó. Verificar se tem alguma atualização. Primeira opção lá em cima. Atualizar, vamos ver.
Aperta confirmar. Ele vai verificar aqui. Se tiver, galera, ele vai atualizar. Não desconecte um cabo quando ele estiver atualizando, pessoal. É muito importante fazer, não fazer isso. Se fizer, pode corromper o controle aí. Você pode ter um prejuízo e às vezes o controle nem ligar mais. Pronto, galera, demorou um pouquinho aqui, tá? Para vocês passaram rápido e que eu acelerei o vídeo, mas aqui demorou bastante. Bom, vou clicar aqui em próximo. Se aparecer essa mensagem, galera, cancela. Se aparecer de novo, cancela de novo até ele reconhecer o controle. Reconheceu. Vamos nos três pontinhos de novo. Agora sim, galera, ó, não há nenhuma atualização. Tá? Agora a gente vai vir aqui, ó. Nessa quarta opção aqui, ó, opções de recalibração. Bom, galera, desculpa, eu tive que parar para atender um cliente rapidinho aqui no balcão. Bom, galera, então voltando aqui, você vai selecionar a sua opção aqui, ó, opções de recalibração. Selecionou aqui, ele vai pedir para você escolher se você quer calibrar o stick direito ou esquerdo, tá vendo? Vou escolher aqui o esquerdo, tá? Na verdade, tem que recalibrar os dois, mas vamos um de cada vez, né? E vai ter a opção aqui de prosseguir aqui no cantinho, galera. Esse, não sei por que, mas esse aplicativo tá com erro. Então ele fica escondidinho aqui, ó. Vou clicar aqui, ó. Tá vendo? Bem no cantinho aqui. E iniciar. Ele vai pedir para mim fazer uns movimentos com o analógico, ó. Ó. 6 vezes, né? Ele vai pedir para mim fazer agora sentido anti-horário. Mesma coisa. Agora para cima, para direita, baixo, esquerda. Prontinho, calibrado, galera. Vamos ver se calibrou melhor. Vou vir aqui, ó, no sitezinho aqui, que eu faço o teste. Olha o analógico esquerdo, galera. O direito ainda. Apesar que o direito já calibrou também, pessoal, mas ó. Esquerdo já tá perfeitinho, galera, ó. Praticamente zerado, centralizado. Agora a gente vai lá e vai calibrar o direito também só para confirmar, tá, galera? Vamos fazer aqui de novo, repetir o processo. Só que a gente vai calibrar o direito. Não sei por que motivo, mas aí parece que ele já calibrou direito. Vamos aqui. Clicar no direito. Aqui embaixo também. E iniciar. Vamos lá. Falhou a última vez ali, hein? Agora foi. Cima, direita, baixo, esquerda. Foi, galera. Vamos ver como é que ficou. Vou sair e vou abrir aqui o aplicativo pra gente testar. Ó, calibradinho, galera. Ó, certinho, centralizado os dois analógicos. Vou mostrar pra vocês aqui que é o analógico perfeito Hall, né? Ó. Beleza, pessoal? Vamos desligar para ver se ficou memorizado mesmo na calibração e vamos ligar de novo. Ó, calibrar. Perfeito, galera. Ó. Show de bola, galera. É isso aí, ó. Controle de Xbox Series com analógico de efeito Hall e calibrado. Beleza, galera? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Agora eu vou dar uma limpeza aqui nesse controle geral para o cliente, né? Limpo, lavar essa carcaça dele que está bem suja, dar uma limpeza geral aqui para poder entregar para ele direitinho. Bom, galera, se vocês gostaram do vídeo, aí deixe seu like para estar fortalecendo aí. Se inscreva no canal se vocês ainda não conheciam e compartilhe esse vídeo com seus amigos aí que tem um controle que está com problema de drift, tá, galera? Esses analógicos aqui tem tanto para o PlayStation 4, DualShock, né, 4, tem para o Xbox One, do Series, tem do DualSense também, do PS5, tem para todos eles. Beleza, galera?
Um forte abraço aí e até a próxima, se Deus quiser. Valeu, pessoal. Fui!